Ditados sobre o fim dos tempos, a Maria Valtorta, mística católica. Junho de 1943, Jesus diz: continuo a falar-vos da graça, que dá vida ao espírito. Quando Deus criou o primeiro homem, infundiu nele, assim como a vida da matéria, até então inanimada, também a vida do espírito. Caso contrário, ele não poderia ter dito que o fez a sua própria imagem e semelhança, pois fez a criatura espírito. O que a primeira criatura era perfeita, nenhum de vocês possa imaginar. Somente nós podemos ver no eterno presente, que é hoje a nossa eternidade. No céu, a perfeição da obra rege de nossa inteligência criadora. A semente de Adão, se Adão tivesse sabido permanecer rei, como o havíamos feito, com poder sobre todas as coisas e com dependência somente de Deus, uma dependência de um filho amado, teria sido uma semente de perfeição perpétua. Mas havia um perdedor que esperava vingança. Você, Maria, que diz que pensamentos de perdão não podem sair espontaneamente de seu coração, porque sua natureza humana te leva ao espírito de vingança, e só por mim você pode perdoar? Você já pensou que era o espírito de vingança que os arruinou, filhos de Adão, e me enviou o filho de Deus à cruz? Lúcifer. E ele era o belo entre os belos criados por mim, do abismo onde havia caído, feio para sempre depois da blasfêmia dirigida ao seu Criador. Estava sedento de vingança. Ao primeiro pecado de orgulho uniu assim uma série interminável de crimes, vingando-se para todo sempre. E a primeira vingança foi contra os meus criados, Adão e Eva. Na perfeição de minha criação, seu dente envenenado colocou o sinal de sua bestialidade, comunicando sua própria luxúria de luxúria, de vingança de orgulho. E desde então seu espírito duelou dentro de você contra os venenos da mordida infernal. Muito raramente o espírito vence a carne e o sangue, e dá à terra e ao céu um novo santo. Às vezes, o espírito vive com dificuldade, com uma êxtase de letargia em que é como se estivesse morto, e em que vocês vivem e agem como criaturas desprovidas de luz, de minha luz. Algumas outras são literalmente mortas pela criatura que voluntariamente decai de seu trono como filha de Deus e se torna pior que um bruto. Torna-se diabo, filho do diabo. Em verdade vos digo que mais de 2/3 da raça humana pertencem a esta categoria, que vive hoje já sobre o sinal da besta. Por isso estou, para estes, inutilmente morto. A lei dos marcados pela besta está em antítese com a minha lei da graça. Em um, domina a carne e gera obras da carne. Na outra, o espírito domina e gera obras do espírito. Quando o espírito governa, há o reino de Deus. Quando a carne governa, há o reino de Satanás. A infinita misericórdia que anima a tríade deu ao seu espírito toda ajuda para permanecer dominante. Ele deu o sacramento que levanta o sinal da besta em sua carne como filho de Adão e imprime o meu sinal. Deu a minha palavra de vida, deu a mim Mestre e Redentor, deu o meu sangue na Eucaristia e na cruz, deu o Paráclito, o Espírito da Verdade. Aquele que sabe permanecer no Espírito gera obras do Espírito. Da criatura possuída pelo Espírito brota a caridade, a mansidão, a pureza, a ciência e toda boa obra combinada com grande humildade. Dos outros, como serpentes sibilantes, sem vícios, fraudes, luxúrias, crimes, pois seu coração é um ninho de serpentes infernais. Mas onde estão aqueles que sabem lutar pela vida do Espírito e se fazem dignos de acolher dentro de si a infusão vital do Espírito Santo Consolador, que vem com todos os seus dons, mas quer um Espírito pronto
ansioso por ele em seu trono? Não. Que o mundo não queira este espírito que te faz bem. O mundo quer poder, dinheiro, sucesso, fama, prazer a todo custo. Riqueza a todo custo. Realização de sentidos a todo custo. Todas as alegrias possíveis da terra a todo custo. E rejeita e blasfema o Espírito Santo. E se apodera de sua verdade. E se inunda com vestes proféticas, falando palavras que não vêm do seio da Santíssima Trindade, mas sim da cova de Satanás. E isso não é e não será perdoado nunca. E que ele não é perdoado, você vê. Deus se retira para as alturas de seus véus, porque o homem rejeita seu amor e vive para a carne. Aqui estão as causas de sua queda e nosso silêncio. Das profundezas saem os tentáculos de Satanás. Na terra, o homem se proclama Deus e blasfema o verdadeiro Deus. Acima do céu se fecha. E já é pena, porque fechando mantém os raios que você merece. Um novo Pentecostes acharia os corações mais duros e sujos do que uma pedra afundada em uma poça de lama. Então fique na lama que você quer, esperando por uma ordem que não conhece rebelião, para tirar de você, para julgá-lo e separar os filhos do Espírito dos filhos da carne. E agora, bom Jesus, deixe-me falar. A Valtorta disse: você disse tantas coisas hoje que nem consigo copiar todas. E nas primeiras horas eu estava tão cansada e com dor que achei difícil seguir sua doce voz. Depois disso melhorei. Mas agora a dor me leva. É uma hora de Getsêmani. Por quem eu sofro? O que é a alma que precisa desta minha agonia para se curar? Para ter esperança, para voltar a ti? Eu nunca saberei nesta terra, mas estou convencida de que ela existe. E que devo beber esta minha amargura para um propósito de expiação. Eu faço isso de bom grado, mesmo que o choro marque minhas bochechas. Mas deixa-me chorar pelo teu coração, porque se é doce amar, é doce sofrer por você, Jesus. Toda tristeza vem em ondas. Tu as conheces todas sem que eu as enumere. E tanto tu, que também sei o que se esconde atrás desta tela preta, que quer me envolver. Para não vê-lo, fecho os olhos. Eu gosto de crianças que têm medo do escuro. E esta noite eu sou como uma pobre criança solitária em um lugar escuro. Cada canto é um receptáculo de sombras que assumem aspectos aterrorizantes. Se fecho bem os olhos depois de ter olhado fixamente, como olhas para o sol. Oh, tenho a tua imagem no fundo da retina. Se me apego firmemente a ela, já não noto a solidão ao meu redor, e da qual tantos perigos podem surgir para mim, Jesus. Eu sinto os seus braços em volta de mim, amado, e mesmo que eu chore, não tenho mais medo. Tome meu choro esta noite. Só tenho isso para lhe dar nesta noite de dor. Eu nem te digo, tira de mim essa dor, só te digo, seja feita a tua vontade. Mas ajuda-me, Senhor.